Meu nome é Marcos, né? Todo mundo me conhece como Gohan. Meu nome é Menina Morena, eu tenho 27 anos, estou em cosplay de Lara Croft, versão Tomb Raider Anniversary. Tá pronto, Silvio? Ah, tá pronto, Alan! Estamos aqui no Jornal da Band. Opa, Band? Que isso? Ô, louco, tá bonito, né? Que isso? Repórter da Band. Jornal da Band, tá esperto, hein? Os irmãos Riba. TV Game Over, conseguimos essas figuras, vieram no Rio. Não, vocês não são da família Lima, não, né? Não, tudo já falaram, a gente é do Sopranos, da família Sons, tudo mais, mas ó, cara, a maior alegria de encontrar de novo aqui, a gente conheceu ele na Brasil Game Show do ano passado, virou jargão o nosso programa, ele falou, tem que ficar esperto, todo mundo lá no Paraná fala, encontro na rua, tem que ficar esperto, tem que ficar esperto. Virou praticamente garoto propaganda do programa Game Over, é verdade, sensacional. Mesmo. Aí, foi melhor do que virar a vinheta do Pânico, de vocês é muito melhor. Pô, mas o Pânico tem as paniquetes, né? Tinha que pensar alguma coisa assim. A gente tá providenciando isso. Mas você... Estão na Band agora, estão com moral. A gente entrou no portal da Band agora, no www.band.com.br/gameover. Pelo menos umas duas matérias por dia garantidas sobre o universo de videogames. E vocês vão junto com a gente também. O Mário falando, o melhor programa de videogame da televisão brasileira. Você viu? É o Mário que tá falando. Se o Mário falou, tá falado. Boixá a prova. Boixá, o Nelto, o Neto, Milton Neves. Pessoal, galera, que moral, meu. Olha, pra quem não viu essa matéria deles na Bandeirantes, tem que ver. Só colocar no Game Over, no YouTube, Game Over Band, que aparece lá. No site. No nosso site também. O site tá bonitão lá. Ah, garoto. É isso aqui que vocês podem dar uma mensagem pros seus fãs, até do Rio de Janeiro, que não conhece muito, mas a partir de agora vão conhecer e vão entrar, que você tem que falar pro pessoal do Brasil todo aí. Pô, a gente tá fazendo um trabalho grande aí relacionado a videogame, que é a gente faz o papel de um amigo do cara, que é o cara que entende videogame e vai te dar as dicas. Mostra o que o cara tem que comprar, quais jogos, lançamentos, de cada estilo. Mostra, meu, você gosta de estratégia, vai jogar esse jogo aqui que é bom. E tudo com bom humor, né? Tudo com humor, deixa o cara inteirado de um jeito bem divertido. E vocês vão conhecer também o mascote Bruce. Ah, não, faz as caras, é muito chato. É o melhor, o mascote Bruce. A gente tem um cachorrinho. Você encosta nele, ele rosna. O cachorro mais chato, mais bravo do mundo. Ele não controla as emoções dele. Se ele tá feliz, com fome, saciado ou triste, ele rosna. Então... Bruce! Aqui, ó. Será que filmou isso? É o cachorro emo. É o cachorro emo. É isso aí, só chora. O detalhe do programa que eu adoro são a trilha sonora. A gente nota lá as músicas do Nintendo em outro vídeo. Tartaruga Ninja, que é o melhor. Sendo parte do infância. Pô, demais. Tinha fã dessa. A gente é fã do programa, pô, foi muito legal conhecer vocês no ano passado. Aí a gente passou a conhecer, tem assistido todos. Agora o pessoal do Rio vai assistir também bastante. Massa. Então a gente, o pessoal lá do Paraná, que é onde a gente nasceu, então o pessoal conhece bastante a gente, mas aqui no Rio, então, com a parceria de vocês, vamos então conhecer mais o programa Game Over. O Mário aí fazendo parte quase todo dia do programa Game Over, deixando todo mundo bem esperto. Tamo junto! Rumo à rede nacional! Rumo à rede nacional! Com certeza, a gente tá precisando de um programa de games legal. Como eu tô até adotando o sotaque já. Porque lá no Paraná a gente fala, a porta do Escort Verde está aberta. Aqui eu já tô falando a porta do Escort. Tem que ficar esperto porque tá aberto. Tá melhorando, vai chegar. Porque o sotaque carioca é o que se usa pra fazer dublagem, né? Então é o que se escuta no Brasil todo. Então, quando vocês estiverem em rede nacional, a gente vai melhorar. A gente vai treinar esse sotaque. Passa uma duas semanas aqui. É isso aí. Fazer a imersão. Pega rápido. Ó, quarto a gente tem. Nós do Anime Tokusatsu Vídeos, agradecer muito a vocês, Game Over, essa parceria aí. Pô, obrigado. Demais. Vocês vão rapidinho estar em rede nacional. Valeu. Parabéns pelo que vocês já alcançaram. Obrigado. E não desiste, a gente sabe que as barreiras são muitas, a dificuldade muita, mas acredito em vocês, vocês vão conseguir contornar todas as dificuldades e chegar lá no topo. Já tá meio caminho andado, né? Já tá.
já venceu muita coisa, né? Sim, e a gente gostou um monte aqui do Rio. Queremos voltar mais um monte de vezes. Boa sorte aí pra você. Valeu, né? Obrigado. Valeu. Fique esperto, hein? E aqui a gente encontra alguns personagens que fugiram dos videogames. O famoso Mario Bros. E aí, como você tá? Uhul! Semana que vem a gente vai estar nada mais, nada menos que na maior feira do universo, do sul do mundo, da América Latina, de videogames. A gente vai estar no Brasil Game Show com uma missão. A nossa missão é encontrar o Mario. Que Mario? Lembra desse Mario? Põe no vídeo aí. Mostra editor. Aí. Editor, põe no vídeo aí, editor. Então tem que ficar esperto. E a gente conseguiu, ó que bacana, conseguimos encontrar o Mario. Quando eu me visto de Mario, vou num evento e eu vejo que assim que eu saio do banheiro, já trocando de roupa, já consegue nem dar 5 passes sem tirar umas 10 fotos, assim, uma coisa. A gente vê o carinho que as pessoas têm, né? E pra mim é muito gratificante também que eu recebo uma energia tão boa. Ano passado, eu não sei se vocês lembram, mas ela tava vestida a caráter da personagem Marcia Ranue. Como que fala o nome? Marcia Ranue. É, eu quase acertei, passei bem perto. E hoje, está nada mais nada menos que da Tomb Raider, da Lara Croft. Aquela menina aventureira que solta tiro pra todos os lados, né? Pois é. Hoje, descobrimos hoje uma grande revelação, que ela é esposa do Mario, cara! Quem não gosta, quer dizer, pra quem não gosta de ter trabalho com o jogo, não jogue Tomb Raider. Porque Tomb Raider é um jogo que os mapas não te dizem onde está tudo. Você tem que correr atrás de onde estão as coisas.